Bom dia, gente. Hoje é aula de ciências, tá? Vamos continuar aí a nossa aula no capítulo 3, tá? Dos seres vivos no microscópio. Nós vamos continuar aí falando sobre os protozoários, tá? Então eu vou ler aí com vocês, para vocês acompanharem a leitura, tá? Então é só um textozinho aí pequeno, né? Que é só uma página falando sobre os protozoários. E ele diz assim, ó. Protozoários são seres vivos compostos por apenas uma célula. A maioria deles é microscópica, mas existem os que podem ser observados a olho nu. Lembram que são microscópicos, né? São que não podem ver a olho nu. Enganchei. Os protozoários podem ser encontrados em diferentes locais do ambiente, como nos copos d'água, no solo, nos seres vivos e na matéria orgânica em decomposição. Então, aí do lado ele mostra a figura, ó. Uma ameba. Legal, né? O desenho. Ameba Proteus. Esse ser vivo é encontrado na água doce, como em rios e lagos. E ela foi ampliada aí, ó, 80 vezes para a gente poder conseguir ver aqui no livro. Viu? Além de servir de alimento para muitos seres vivos, alguns protozoários habitam parte do sistema digestório de animais, como vacas e cupins. Neles, os protozoários ajudam a digerir a celulose, que é um tipo de açúcar encontrado nas plantas. Olha aí o cupim. Parece uma formiga, né? E do lado, aí na bolinha, né, tem o protozoário Tixonanfa SP. E ela foi ampliada 133 vezes. Vai, meu Deus. Alguns protozoários, no entanto, podem causar doenças nos seres humanos, como a malária, a amebíase, a giardíase e doenças de Chagas. Essa daí, ó, Typanosoma cruzi, causadora da doença de Chagas. Então, ela foi ampliada aí 10 mil vezes para você poder ver essa imagem. Ela foi ampliada em computador. Legal. Interessante, né? Coisas tão minúsculas, né? Causam mal para os seres humanos, né? Ui. Vamos lá. Na página 192, ele fala, né, uma coisa, cidadania no dia a dia. Ele fala sobre a prudência e o consumo de antibióticos. A gente viu aí que os antibióticos, né, são medicamentos essenciais no tratamento de doenças bacterianas, certo? Mas ele também diz aí, tá, que você tem que consumir com prudência, só pode consumir medicamento passado, né, transcrito pelo médico, nada de se automedicar, né, que isso não dá muito certo, tá? Então você para e lê esse texto pra mamãe, tá? Você vai ler esse texto pra ela, que aí você treina a sua leitura e a mamãe fica informada, tá certo? Então você vai ler esse texto pra sua mãe, pra sua avó, pra quem estiver em casa com você, pra ficar sabendo, tá? Aí ele pergunta aí, ó, durante muito tempo, os antibióticos foram vendidos sem prescrição médica. Atualmente, a venda desses medicamentos é controlada, ou seja, eles são vendidos apenas com indicação médica. Qual é a importância dessa ação? Por que é importante só o médico passar? É porque se você tomar ele errado, né, na medida errada, né, no lugar de você se tratar, você vai ficar mais doente, né? Pode causar outra doença. Então, tem várias coisas que você pode acontecer com você, né, por você se automedicar.
ou sua mãe medicar você, né? Só quem pode medicar a gente são os médicos, tá? Então, tá doente, vai pro posto de saúde, vai pro hospital, né? Vai em algum lugar que tem um médico para ele poder saber o que é que você tem e passar o remédio correto. Ok? Então a tarefa de casa de vocês é ler esse texto da 192 para alguém na sua casa, para sua mãe, para sua avó, para seu avô, para seu tio, para quem tiver aí com você. E a segunda parte da tarefa é qual é a importância, né, aí, ó, dos remédios não serem mais vendidos à vontade, né? Só ser vendido por indicação médica, tá? Então, essa tarefa de casa, ok? A tarefa de classe, né? Que nós não estamos nem em classe, né? Nós estamos em casa. Mas essa eu vou responder com vocês. Quer dizer, depois de vocês, né? Então você vai fazer o quê? Vai pausar aí o vídeo e vai fazer a 193 e a 194, ok? Depois volta para conferir aí as respostas, ok? Vamos lá, pausa o vídeo. Pronto? Vamos lá com a correção. Página 193. Primeira, Fernando resolveu preparar o jantar. Ao pegar uma lata de milho no armário, ele percebeu que a embalagem estava com a tampa estufada. Por isso, ele decidiu não usar o produto da lata em seu jantar. Então, ele pegou aí uma lata de milho, ó, e viu que a lata, né, tá com a tampa alta, né, estufada. Ah, sabendo dos cuidados que devemos ter com a alimentação, você acha que a atitude do Fernando foi correta? Sim. Aí ele pede para você justificar, tá? Então, quando você vai consumir um alimento que já tá na sua casa, ou quando você vai comprar um alimento, né, você tem que olhar a embalagem, toda a embalagem, se não tem nada amassado, se não tem nada rasgado, né? Você tem que olhar a data de validade. Então, você tem que ter todo esse cuidado, principalmente os alimentos enlatados, né? Eles não devem ser consumidos se a lata estiver amassada, se a lata estiver estufada, tá? Então, ele fez correto, tá? B. Ordene as letras abaixo de 1 a 5 e descubra a palavra que completa corretamente o texto. Então, a palavra aí são gases. A decomposição da matéria orgânica por bactérias libera gases no ambiente. No caso de produtos enlatados, isso pode fazer que a lata fique estufada. C. Por que não devemos consumir alimentos com latas estufadas? O que é que você vai colocar aí? Porque quando a lata tá estufada, né, ela tá alta, provavelmente o que tem dentro dela já tá em estado de decomposição. Então já vai ter bactérias, tá, dentro dela fazendo a decomposição, né? Ele já tá estragado e já tá num processo de decomposição, tá? Aí essas bactérias, elas liberam gases, né, durante esse processo. E como não tem local para esses gases ficar, ele dá uma estufadinha na tampa, tá? Então, não serve para consumo, ok? Na 194, questão 2. Alguns mamíferos que se alimentam de plantas, como as vacas, apresentam um sistema digestório especializado capaz de digerir a celulose, um tipo de açúcar encontrado nas plantas. A digestão da celulose nesses animais deve-se, em parte, à presença de seres vivos microscópicos no sistema digestório. Então, tá aí a vaquinha, né, se alimentando, comendo aí o capinzinho, a grama, né, o mato. A. Escreva a primeira letra de cada imagem e descubra como é chamado o animal que possui esses seres vivos microscópicos no sistema digestório e que é capaz de digerir a celulose. Então, qual é a palavra? Ruminante. Ruminante. B. Você acha que esses seres vivos microscópicos são benéficos ou prejudiciais aos animais que os possuem? São benéficos aos animais, né? Eles auxiliam na digestão do alimento,
E se não fossem esses seres vivos, os ruminantes, né? Como a vaca, elas seriam incapazes, né? Elas não seriam capazes, elas seriam incapazes de digerir o alimento que elas consumiam, que elas consomem, né? Como a grama. Então, na falta dessa digestão, eles não conseguem fazer a digestão, né, dos alimentos, prejudica a saúde do animal e o desenvolvimento do animal. Então, tá? Você coloca aí com as suas palavras essa explicação que eu lhe dei. 3. Fabiana está observando um fungo no microscópio. Assinale as informações que se referem apenas aos fungos. O que a gente estudou de fungos, né, na aula passada, você vai marcar aí o que faz parte dos fungos, certo? Então você ia marcar formados por uma ou mais células, tá? O verde. O azul escuro forma um bolor em pães, que é aquela partezinha mofada, né, que eu mostrei, que eu falei da aula passada, e causam micoses, tá? Então o verde, o azul escuro e esse verde aí, verde lodo, né? Também vai marcar, ok? Não esqueçam de colocar os certos, tá? E leiam aí também esse resuminho aí da 195, que ele faz um resumozinho aí todo do capítulo, certo? Para você é bom, isso aqui é uma revisão, certo? Ele diz aí, ó, as bactérias. Não, vou ler não, né? Vou deixar para vocês lerem, porque foi eu que li o texto todinho, né? Expliquei. Então, vocês precisam treinar a leitura de vocês. Então, leiam esse pedacinho, esse resumo do capítulo. Ok? Beijinhos e até a próxima aula.